E tem mais participação, dá uma olhada nas imagens que foram enviadas pelo Diogo de Araçatuba, que tem perdido o sono aí por conta do acúmulo de galhos em um terreno baldio. Deixa eu ver. O local fica bem ao lado da casa dele, no Jardim das Oliveiras, em Araçatuba. Ele contou pra gente que todos esses galhos foram jogados pelos próprios moradores do bairro. Aí não pode, né? O terreno é particular. Mas o telespectador contou pra gente que se mudou para o bairro há cerca de dois meses e nunca viu ninguém tomar uma providência. Sem falar do Mato Alto, que já tomou parte da calçada, o que dificulta a passagem das pessoas ali. Que coisa, hein, gente? A gente observa que o um povo é porco, né? Ele contou pra gente, pode rodar as imagens novamente. Ele contou pra gente o seguinte: que ali, as pessoas ali que moram no bairro vão lá e fazem um descarte, né? São dois problemas aí. Um deles, primeiro, a falta de educação da população. Acho que esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, também culpa do poder público, que não fiscaliza os locais, que não deixa condições, aí não tem ecopontos suficientes na cidade para poder atender toda a demanda. E as pessoas se sentem no direito, um direito errado, de fazer descarte errado, como a gente acabou de ver agora. Bom, fomos atrás da prefeitura, falou para a gente que já autuou o proprietário do terreno para que ele limpe o local. Agora será encaminhado um ofício à Secretaria Municipal de Obras e Serviços Públicos para que seja feita a limpeza desse local que a gente mostrou agora.